Olá, queridos amigos da TV Galáctica. Aqui é Doriana Tamburini, da Fraternidade dos Doze Raios e do Harmonia Cósmica. Eu estou aqui apresentando para vocês uma série inédita, um trabalho que a gente desenvolveu com o Dorim, aqui no TV Galáctica, para trazer esclarecimento, para trazer uma luz, para trazer a vez e a voz de vários seres que são abortados. São seres que não têm nome. Não tem casa, ficam perambulando e a gente vai trazer toda uma história que há mais ou menos 11, 12 anos a gente vem trabalhando de uma forma mais específica. Vou contar para vocês alguns dos mistérios mais interessantes que vocês podem imaginar. Com esse trabalho, com essa série, a gente espera esclarecer, especialmente os nossos amigos e amigas terapeutas, para que eles possam ter um pouquinho mais de subsídio neste sentido. É um trabalho muito rico, é um trabalho que eu vou estar à disposição. Dorim também, ele está aprendendo tudo comigo. Então eu quero que vocês tenham muito poder, muito amor e muita sabedoria para poder lidar com esse assunto. A gente vai dividir isso em cinco blocos e a gente vai apresentando semana a semana para vocês. Espero que vocês curtam bastante Mistérios da Vida. Olá, eu sou a Doriana Tamburini, da Fraternidade dos Doze Raios. Eu sou o Wagner, que estou aqui estudando com a Doriana aqui, sempre aprendendo um pouco mais com a mestra. Que bom! E a gente vai falar hoje sobre a questão que é um dos desafios maiores neste momento, Dorim, da humanidade. Eu sei que muitas pessoas têm histórias muito diversas, mas tem algumas coisas em comum que são muito sérias. Eu as chamo de atalhos da vida, porque são cortes, e atalho porque corta a vida física, mas a vida não termina nunca, né? A gente sabe, o espírito continua. Então, eu estou falando de abortos, que são momentos muito difíceis na vida, tanto de quem pratica o aborto, como de quem recebe esse aborto. São histórias muito complexas, muito difíceis. Eu entrei dentro desse caminho, na verdade, ajudando muitas criancinhas a nascerem, e depois, num determinado momento, isso virou o jogo, e eu passei a ter que ajudar pessoas a se desligarem de seus bebês. E uma das questões que foi me deixando muito triste é que eu sempre ajudava crianças a nascerem, os bebezinhos a nascerem. Quando começou essa fase difícil das pessoas me procurarem para abortarem, foi muito complexo para mim, porque eu sempre ajudei a vida. Então eu não conseguia entender isso. Como eu tenho uma relação muito profunda com Nossa Senhora desde pequena, eu busquei a ajuda dela. E pedi, mãe, eu preciso de ajuda, porque tem mulheres com muitas aflições, muito desesperadas, pessoas que até gostariam de ter tido esses filhos e não conseguem ter, ou porque estão sozinhas em São Paulo, ou porque não tem marido, não tem, foi um deslize, ou mesmo quem tinha não tinha dinheiro, não conseguem dar continuidade, o pai vai matar. Eu ouvi coisas horrorosas. Pensa que eu estou falando de quando, sei lá, mais de 30 anos atrás, mais, quase 40. E ela disse para mim: minha filha, você só faça a sua parte, não julgue e manda para mim. Eu falei: mãe, o que eu preciso mandar para você são os bebês, porque essas mulheres, no fundo, no fundo, no fundo, elas gostariam de ficar com esses bebês, elas só não podem. Mas você recebe os bebês delas? E ela falou: é claro que eu recebo. E aí, eu não sabia dizer para vocês se isso era um misto de felicidade com um misto de tristeza, porque eu acabei indo ajudá-las, né? Algumas eu ajudei pessoalmente. É difícil dizer sobre isso, não é muito, muito claro, no coração. Por mais que a gente ache que está tudo bem, não fica, nunca fica. E, enfim, eu acabei ajudando, e qual não foi minha surpresa que realmente
teve todo um trabalho muito bonito. Nossa Senhora recebe as crianças. Passado muitos anos, alguns talvez 11, 12 anos atrás, enviar os bebês para Nossa Senhora é fácil. Isso não é difícil, ela sempre recebe. Mas eu comecei a perceber que tinha algumas coisas que não estavam dando certo para as pessoas. Para as pessoas em geral. Então eu comecei a fazer uma investigação um pouco maior. E na investigação, e eu vou resumir aqui para não ficar uma coisa tão longa, eu descobri que os fetos, eles são usados como comidinha para as trevas. Se utilizam desses bebezinhos, que são forças que nascem, né, de duas pessoas, formam uma terceira, quer dizer, você já tem três espíritos comprometidos aqui, e eles, sejam quem for essas trevas, elas são pesadas, nunca é uma coisa light. Eu não vi nada assim muito light. E elas, obviamente, procuram destruir a vida desses pais e desse bebê. Então, eles não vão dar sossego nunca, até não conseguir abortar essa criança. Quando conseguem, começam a destruir a vida dos pais. Se por acaso já tem alguém com qualquer tipo de tendência, qualquer, pequenina que seja, eles vão agigantar ao máximo, potencializar ao máximo o mal ou doença ou qualquer outra coisa. Então, eu vi de tudo nesse meio tempo, Dorim. Por exemplo, síndrome do pânico, síndrome de perseguição, fibromialgia. Fibromialgia é a coisa mais esquisita, mas é bem simples, inclusive. É a chupada da energia por baixo desses seres trevosos que tem no fetinho lá embaixo, na magia dele, bem preso. E quando ele quer que a gente... Assim, que eles querem se vingar, na verdade, né? Quando eles precisam se vingar de você ou de alguém, eles armam um negócio super bonito, deixam as coisas acontecerem super bonitas, até eles te darem um golpe, ou de misericórdia, ou de traição. E aí é a puxada da energia para baixo. E é destrutiva. É para destruir. Às vezes causa até ataques cardíacos, AVCs, aneurismas. Eu, infelizmente, eu presenciei muito disso tudo, esses anos, conscientemente. Vamos dizer que os outros eu devia também estar presenciando, mas não tinha ideia, né? Consciente, né? Eu não percebia antes que era isso. Quando eu comecei a perceber, eu comecei a prestar muita atenção. Por exemplo, as pessoas que fumam demais, se você observar, tem muita gente que abortou dentro da família. Tem aquela coisa do mamar. Então, o cigarro acaba virando o substitutivo de um peito. Peito com leite materno. Então é muito estranho, né? Quer dizer, você só vai observando isso quando você percebe que acontece uma vez, acontece duas, acontece três. Começa a ficar muito frequente dentro do teu atendimento, aí você diz, nossa, mas isso aqui está recorrente, está acontecendo toda hora. Aí não tem como você não perceber. Então a gente viu muitas, por exemplo, quebras financeiras. Quebras de saúde, por exemplo, ovário, útero, mama e próstata. É batata que tem algum bebê perdido na família. Isso é batata, não tem por onde. A modificação dos chakras. A modificação do chakra vira até a sexualidade das pessoas. Então, por exemplo, quando tem uma perda, o chakra, vamos dizer, o chakra sexual gira dentro da rotação dele. Então, está girando. Depois, começa um aborto, né? Ele está lá girando, vem um aborto, ele diminui o chakra, diminui o giro do chakra. Tem dois abortos, diminui mais ainda. No terceiro, o aborto para, e no quarto, o aborto gira anti-horário. Ora, girou anti-horário, anti-vida, e é exatamente o ponto que vai misturar a sexualidade até chegar num ponto que a pessoa pode virar homossexual mesmo. E as pessoas me falam, mas como você tem tanta certeza disso? Eu atendo. E como é que eu sei disso? Eu vejo todos os dias alguma coisa igual a essa. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Eu tenho um amigo que ele tem 12 filhos. E hoje ele é muito bem casado com outro homem. Isso também? Pode ser que ele tenha, de vidas passadas, morto muitas crianças. E ele não conseguiu devolver a vida a tantos quantos ainda precisava, né? Entendeu? Se ele devolveu 12, mas matou 1.200,
não é? Porque perante a espiritualidade, a morte também é um aborto. Uma pessoa que não era parte dela morrer naquele momento, você vai lá e dá um tiro nela, ou é morte por guerra. Eu sei que o pessoal sempre fala, mas é uma coisa coletiva. Não importa, é coletivo, mas você foi lá e matou. O suicídio também? Suicídio também. Acho que o suicídio também é o pior, né? É, o aborto também, viu? O aborto e o suicídio, e as guerras e guerrilhas são consideradas cruciais, né? São antividas. É literalmente o que a gente chama de antivida. Então, diante desse quadro, o que acabou acontecendo é que a gente foi indo sempre muito atrás, atrás, atrás. E o que, que eu percebia que as pessoas, além de ter esse quadro, que estava falho, que era a mesma coisa que tinha acontecido comigo? Um campo áurico muito detonado, né? A aura não sustenta aquela energia que a gente estava trabalhando para se fortalecer. Então, no primeiro pneuzinho furado, a gente esvazia tudo. Quer dizer, não pode encontrar um preguinho no caminho que você vai esvaziar. É anormal, entendeu? Que diz, não bate. Então, eu percebo que houve toda uma tentativa mesmo de enfraquecer a humanidade diante disso. Isso seria uma necessidade de ter nomes, por exemplo, de avós, de bisavós, de todo mundo? Seria bom para quem fazer esse tratamento? Fazer o tratamento? Quando a gente faz o tratamento, a gente pede o sobrenome das famílias. Claro, a gente pode pesquisar quantos bebês, né? Por exemplo, você pode ter perdido um bebezinho com a sua mulher e não sabe quantas vezes isso aconteceu, né? Tem gente que perde no vaso, não tem a menor ideia. É, tem gente que perde, por exemplo, minha mãe não sabe que eu tenho um irmão gêmeo, nunca soube. Eu descobri numa constelação familiar que eu tinha um gêmeo porque estava encostado em mim e na constelação ele apareceu. Não foi nem no meu trabalho que ele apareceu, bem engraçado. Então, quando ele apareceu, a minha consteladora falou assim, quem é você? Ele fez, sou irmão gêmeo dela. Aí, quando fez irmão gêmeo dela, eu disse assim, meu Deus, entendi tudo. Eu entendi as minhas brincadeiras de criança, como brincando de menino, que fazia aquela brincadeira de bater assim. E eu adorava ficar brincando daquilo. Aquilo é brincadeira de menino mesmo e dói. E a gente brincava. Tem algumas crianças que elas falam, eu tenho meu amiguinho virtual, meu irmãozinho, então é isso também? A maioria é. A maioria é, porque às vezes é um gêmeo que não veio e as mães falam, não, mas você acha que eu não teria visto, não teria saído na ultrassonografia? É muito interessante. É, esse, por exemplo, irmão gêmeo meu que não veio, ele ficou grudado nas minhas costas. Então ele não desenvolveu. O óvulo não desenvolveu. Então ele grudou. Ele grudou, ele tem células, tinha, agora não tem mais. Tinha células dele grudadas nos meus corpos. O que, que aconteceu? Eu tive dores homéricas na coluna, nas costas, eu acordava gritando de noite, pequenininha já. E aí eles me levavam para médico, para ortopedista, para massagista, né? Então, eu, durante anos, eu fui tratada como se tivesse alguma coisa muito errada com a minha coluna. E eu acabei desenvolvendo uma escoliose, que eu acabei curando durante esses anos todos com tudo isso que a gente faz, com floral, com homeopatia, com dragal, quantas massagistas, quantas pessoas trabalharam na minha coluna, meu Deus, acho que a vida inteira. E você vê, não? Dizem que eu tenho uma lordose, eu não tenho dores de lordose. Por quê? Porque tá sempre tudo sendo tão trabalhado que mesmo tendo uma lordose eu não a sinto. Agora, aquelas dores eu nunca mais senti. E algumas pessoas, por exemplo, eu tive epilepsia e eu fui numa casa kardecista e falaram que era um distúrbio espiritual. Isso também pode ter? O quê? Distúrbio espiritual. Distúrbio. Não, epilepsia é outro espírito mesmo. É uma obsessão. Certo. Estou perguntando para tirar uma dúvida. Não. Né?
Olá, queridos amigos da TV Galáctica. Aqui é... Olá, queridos amigos da TV Galáctica. Aqui é Doriana Tamburini, da Fraternidade. Eu sou o Wagner, que estou aqui